Fala aí galera do YouTube. Hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês uma coisa desagradável que aconteceu comigo. Eu fui numa loja aí, foi em março desse ano, tem um tempinho já, e comprei meu PC, né, CPU. Eu já tinha um monitor aqui e comprei só a CPU. Tá, quero mostrar aqui a nota então, a nota fiscal. Aqui o item é um computador Celeron E3400, memória de 2 GB. Valor de 578, desconto de R$ 46, total 532. Ok, qual é o problema então? O problema, vou mostrar aqui para vocês, ó, meu computador, propriedades. Aqui, ó. Aqui está o problema. Meu computador é um Intel Atom de 1.60 GHz. Agora vamos ver o Celeron. Olha aqui o Celeron aqui, ó. 2.6 GHz. É muita diferença de 1.6 para 2.6, né? Ou seja, o que eu quero dizer? Eu comprei um computador por um preço e acabou vindo outro PC. Comprar gato por lebre, né? Como dizem. Aqui é o site da Intel, aqui, como vocês estão vendo. Aqui está a página do Atom. 1.60 GHz, 533 MHz de FSB. Aí, ó. 1.6. O Atom, que é o que tem no meu PC. E o Celeron, que está na nota fiscal, é 2.6. Ou seja, é muito melhor o Celeron do que essa porcaria de Atom. E esse Atom, cara, se for comprar um PC, se for Atom, não compra, meu. Não compra porque é roubada. Essa porcaria vem soldada na placa-mãe. O processador Atom vem soldado na placa-mãe. E essa placa-mãe também é uma bosta. Não tem entrada, não tem slot PCI Express. Se eu não me engano, tem somente um slot